Nesse episódio de Em Busca do Estúdio Perfeito, PMM tenta pintar uma parede, acaba decidindo pela caixa misteriosa. E será esse o último episódio da saga Em Busca do Estúdio Perfeito? Então esse aqui vai ser o último desse tipo de vídeo, mano. Hoje, no canal PMM. Salve, minha galera, estamos de volta. Mais um vídeo aqui do Em Busca do Estúdio Perfeito. Teremos atualizações em breve. E bom, já vamos ter a primeira aqui. Eu vou usar esse espaço aqui, né, somente no estúdio. E vou deixar, né, meu quarto em outro cômodo. E meu setup todo desarrumado. E agora vamos mudar a localização dessa mesa. E vai ficar agora na parede do espaço menor, né, que é retangular essa sala. Ela não está com nenhum painel acústico nem nada no momento. Eu estou aguardando chegar meus painéis acústicos, né. Eu vou pintar essa parede, né, fazer um cimento queimado, né, que chama. Não sei nada de design de interiores, mas... um painel aqui, painel ali. Vou colocar uma cortina na janela, uma cortina preta. E aí eu vou aposentar esse fundo preto, né? E outra coisa também que acabou de ser feito, os malucos da internet vieram aqui arrumar. Eu tinha contratado um plano de 500 mega, tava passando só 100, e eu só fui perceber alguns meses depois. O roteador não era o roteador que passava esse tanto de megabits por segundo. Salve, salve, minha galera. Então, aqui, ó, o guarda-roupa. E eu não tô lá dentro do estúdio agora, inclusive, porque tá com muito eco lá dentro. Mas eu vou lá só pra mostrar pra vocês como que tá o barulho. Ah, reverb. Mas é, ó, já tirei as coisas. Minha mesa já tá ali. Pois é, já chegaram algumas coisas que eu vou colocar no estúdio. Foi bastante coisa, mas pouca coisa, né? Os painéis acústicos, principalmente. Minha cortina que vai ficar naquela janela que tava ali. O varão valoroso aqui chegou. Eu tô esperando chegar, né, os painéis. E uma das coisas principais que eu vou fazer agora vai ser pintar a parede de trás, mano. Eu não sou um pintor profissional. Mentira, eu sou sim. Vamos lá. Massa corrida, corante, lixa, bucha, parafuso e balde. Eu vou pintar. Salve, salve, minha galera. Aqui, ó. Liga. O cara sabe, né? Um pouquinho o cara sabe. No vídeo lá que eu vi ensinando como fazer essa massa aí, era 150 ml de água que misturava, mano. E aí o esperto aqui colocou 1,5 litros. Nossa, o bagulho tá aguado, mano. O que que foi? Eu tive que tacar a água fora. Cheia de tinta, mano. Eu taquei no vaso. O vaso tá tudo preto, mano. É o dia seguinte, mano. Já pintei daqui, já tá seco. E eu passei mais várias mãos aqui, várias demãos. Eu queria que ficasse mais escuro nos vídeos ali, né? Comprei aqui. Verniz. Já passei o verniz aqui. Vou ter que pintar da cor da parede ali, mano. E bom, já tinha chegado minha cortina, né? E meu cunhado veio aqui que ele tem furadeira, eu não tenho. E agora tem a cortina aqui, mano. Como tá? Tá ficando da hora, hein? Agora vai sair esse estúdio, hein? É, até meio sem ar aqui, mano. Chegou. Repara na bagunça não, tá? Se não me engano, vai ser as bass traps, que provavelmente é o suporte de chão dos monitores de áudio. E isso aqui é o suporte de chão também dos instrumentos, né? Guitarra, violão e tal. Acabei de corrigir os cantos que eu tinha feito cagada, né? Deixei passar. Aí eu tinha feito a mesma coisa ali no gesso. Tinha pegado também no azulejo. Eu passei thinner. Tudo tá ferindo pra caramba aqui dentro, porque tá cheio de tinta, cheiro de thinner aqui dentro. É uns negócios que chegou, né? As espuminhas aqui, ó. Os bass traps. Três aqui, três ali. E vou colocar dois aqui e dois aqui. Eu montei também o suporte aqui dos violões, ó. Nossa senhora. E chegou o suporte dos monitores, né? E coloquei eles aonde? Atrás da mesa, certo? O suporte dos monitores fica no chão. Aí eu fiz as contas certinho, ó. Agora tá um triângulo perfeito pro lugar que eu vou ficar pra mixar. Acabou de chegar essa caixa. Para o PMM. FL Key Made for FL Studio Novation, em parceria com a ImageLine. Eles mandaram e-mail falando agora que eles têm a versão 49 teclas e 61 teclas. Teclado MIDI, um controlador MIDI 100% compatível pro FL Studio, porque ele foi feita para o FL Studio. Pois é, esse aqui é o teclado, né? Se liga aqui no fundo, mano. Tem um bagulhozinho de sustain, MIDI out e um bagulhozinho do USB mesmo. E a intenção é justamente você poder usar tudo pelo teclado MIDI, sem precisar ficar mexendo no mouse. Então, como vocês viram na caixa, essa controladora da Novation, em parceria com a ImageLine, ela foi feita para o FL Studio. Eles mandaram um e-mail falando desse lançamento, essa controladora desse tamanho, né? Que ele já tinha uma versão menor. E perguntaram se eu queria uma pra eu testar e tudo mais. E eu falei, me dê, babaca! E assim, eu já tinha uma controladora, que eu já tinha há uns 5 anos. Que eu usava basicamente só as teclas, né? Porque se você tem uma controladora, talvez você já tenha visto que basicamente todas têm uma compatibilidade horrível com o FL Studio. Por isso que eles fizeram isso aqui, né? Pô, o bagulho é bonitão. E eles falaram pra eu ser sincero do que eu achei. E eu ia até reclamar, porque as teclas são meio pesadinhas, né? E o meu outro não era. Ele já tinha sensibilidade, né? A Velocity. Só que ele era mais leve. E aí eu achei estranho, não gostei muito. Aí eu pesquisei e eu vi que é de propósito, mano. Pra parecer aquelas de piano mesmo, tá ligado? E tem um monte de função, como eles colocaram lá, que a intenção é você conseguir fazer basicamente tudo sem mexer no mouse e no teclado. Então, como o FL Studio tem trocentas funções, esse aqui também tem trocentas funções. Mas eu vou mostrar algumas que são muito da hora, que é o que eu fiquei testando bastante aqui. O primeiro aqui é sacanagem, porque eu já tinha um que tinha pads também, só que eu não conseguia tocar. Tudo desconfigurado as notas. Aqui eu coloquei no channel rack uns instrumentos, né? Eu consigo, ó. Consigo gravar tocando o que tá no channel rack. Consigo gravar direto aqui, ó. Ligar metrônomo, quantize, undo, redo. Mas não só gravar, mano. Se liga nisso aqui, mano. Eu consigo mudar pro modo sequencer. E agora quando eu der play, ó, ele vai estar tocando o sequenciador, mano. Se liga. E aí eu consigo sequenciar, mano, igual qualquer sequenciador, tá ligado, ó? Pelo próprio teclado, mano. Ah, eu quero mudar de instrumento. Agora eu tô no clap, se liga. Agora eu vou colocar o kick. Quero estender o sequenciamento. Vou estender o sequenciamento. Ó.
Quero voltar a tocar, mano. Vou vir aqui, pá, colocar no modo channel rack. Aí eu vou mexer na mix, eu posso vir aqui no mixer. Eu tô abaixando e aumentando o volume, mano. Pelo amor de Deus. Quero mutar. E aí outras seleções que tem aqui, ó. Tem o modo pattern, modo channel rack, instrumento, sequenciador. Tem muita opção de escalas, acordes. E claro que tem todas as outras funções de um controlador MIDI. Mas a questão é justamente essa, que ele é feito pro FL Studio e otimizado pra funcionar com o FL Studio. E eu gostei muito, mano. Tá claro que essa versão 61 aqui não dá pra ficar carregando pra lá e pra cá, mas como eu só uso aqui no meu estúdio, me serviu. E esse aqui não é patrocinado nem nada, mano. Eles me deram o teclado, né, realmente, pra eu avaliar, mano. E tô sendo sincero, porque esse aqui é o que eu realmente vou usar, na moral. Porque pra quem usa principalmente ou só o FL Studio e pode pegar uma dessa, não vejo nenhum motivo pra pegar outra, né? Outro modelo que não seja esse, mano. Pois é, né, galera? Então vou mostrar agora como que ficou. Realmente isso aqui vai ser o último desse tipo de vídeo, mano. Nossa, começamos, ó. Quem tava aí quando começou, mano? Em busca do estúdio perfeito. Porque, mano, em questão de home studio, eu realmente acredito que agora, mano, é incrível falar isso 5 anos depois. Eu acho que eu cheguei de onde eu queria chegar, tá ligado? Cara, o próximo nível é questão de estúdiozaço, né, mano? Só que aí já não é mais a proposta desse tipo de vídeo, tá ligado? Então, meus amigos, chegamos aqui no final dessa saga. Então, vou mostrar aqui como que ficou. Bora lá. Se liga, esse aqui são os painéis acústicos. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Esse aqui tá assim, não sei porquê. E ali tem 12, né? Eu teria que colocar esse aqui no teto. Eu quero tirar esse ventilador. Colocar esses trilhos que já chegaram, mas tem que chamar o eletricista. Aí eu coloquei meu lindo João Gilberto. Também foi a maior motivação pra eu começar a estudar música a sério. Coloquei uma planta, tem outra nota extrema aqui escondida, um tapete. Aqui estão minhas placas, ó. Ano que vem eu vou chegar em 1 milhão, eu acredito em milagres. Aqui tá o suporte com meus instrumentos, minha caixa de som da guitarra, ali os monitores de áudio, suporte da câmera, meu PC, e aqui tá o setup, ó. Então é isso, muito obrigado a todo mundo que acompanhou a saga. O estúdio perfeito, tá perfeito? Ninguém é perfeito, né? Mas dá pro gasto. Obrigado também pra galera da Novation que me mandou esse teclado, mano. E nos vemos em breve, minha galera. Um beijo do seu power user oficial da FL Studio e treinador reconhecido pelo Imagine, hein? Tamo junto. Cara metido, mano. Doing this me, doing this.